Olá, a cidade de Leme, localizada no Brasil, com uma população de 98 mil pessoas, reconhece o seu território como um potencial educativo, que educa, acolhe e humaniza. A cidade educadora que compreende a geografia, a história e as experiências humanas. A cidade que acolhe e humaniza, recebendo e respeitando todos os cidadãos. Portanto, a aprendizagem na vida das pessoas da cidade de Leme se torna realidade quando oferecemos educação especial da perspectiva inclusiva, atendendo todos os alunos com deficiência, a busca ativa dos alunos faltosos, os eventos promovidos na cidade, reunindo a escola, os alunos, as famílias e a comunidade, a participarem de situações de respeito à vida e pela diversidade, adesão dos objetivos do desenvolvimento sustentável no cotidiano da cidade, a educação tecnológica com robóticas e outras ações. E por fim, a intenção de aderir à Rede Global de Cidades de Aprendizagem da Unesco é mostrar que todo o território de Leme oferece a oportunidade de educar, acolher e humanizar através de uma educação inclusiva, tecnológica e democrática. Muito obrigado a todos.